em relação ao ano passado. Infelizmente, fica o trauma, né? E haja trauma aqui que eu escreveria um livro de tantas vezes que eu fui assaltado nessa rua. Eu já saí de casa do serviço com a chave na mão, no portão, né? Aí eu só escutei o barulho do carro. Aí eu falei, já era. Aí desceram três elementos armados. Aí falou, tia, tia, passa, tia, tia, o celular, tá aí na bolsa, tá aí na bolsa. O medo da violência é tão grande que Dona Norma arrumou um disfarce para despistar os criminosos. Eu saio para trabalhar, quando eu volto com um saco plástico preto nas costas, descalça, para fingir que sou catadora de lixo. Não? Mas tá tendo que passar por isso? Faço isso. Eu não subo aqui, eu moro aqui atrás. Eu venho, subo descalça, celular dentro do saco preto, como se eu fosse catadora de lixo, com duas garrafas PET na mão. Agora você vê, as pessoas do Rio de Janeiro, para não serem assaltadas, precisam simular serem pessoas mais simples, né? Porque na cabeça de um bandido, o que que um catador de sucata tem para ser levado? Nada, né? Praticamente nada. Daqui a pouquinho vai ter gente se fantasiando de morador de rua, de mendigo, não é não?